Fala galera do nosso canal, posição de hoje aí, uma passagem de guarda, começando com um ganchinho interno, uma variação bem interessante, eu gosto bastante de fazer, espero que vocês também gostem. Os! Bem galera, tô aqui na guarda de gancho, né, ganchinho interno, tiro um joelho, travo o pé dele com a mesma perna, faço um scroll em cima do joelho, matando a perna dele no chão, empurro a perna na lateral, depois que eu passar do joelho dele, recolho a minha perna, ganhando a passagem. Fala galera, então essa aí foi a posição da semana, mais uma produção aí, parceria Intiopixel Selvagem BJJ. Curtam, compartilhem, deixem seus comentários, sugestões. Até a próxima semana. Os!